Próxima luta, área 4. Próxima luta, área 4. Leandro Souza e Sandy Silva. Leandro Souza e Sandy Silva. Nicole, Nicolai Bogdan, Grace Barra, pesagem. José Moraes, Grace Barra, pesagem. Última chamada. Adulto Azul Galo, última chamada para pesagem. Matheus Ultra, Fighter Team, Puma, última chamada para pesagem. Alisson Lira, Libori, última chamada para pesagem.